E aí, Aminação, tudo bem com vocês? Bom, eu gravei vários vídeos para vocês, tá pronto, eu vou gravar mais para deixar pronto para vocês, não ficarem sem vídeo enquanto tem família aqui em casa. Essa semana eu vou gravar mais um vídeo de Black Clover, né? De música de Black Clover. Então não deixem de curtir, comentar, se inscrever no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, compartilha. No outro canal vai ter o episódio 14 da história Mamma Mia, Minha Vida. Espero que vocês gostem também. Não deixem de curtir, né, comentar, compartilhar. Ativa o sininho de notificações também lá para não perder nenhum vídeo. Tem livro ainda, quem quiser R$ 20 mais frete, é só deixar o e-mail aqui embaixo. Teatro foi um sucesso. Tem fotos, mas não tem vídeo nenhum. Eu não consegui vídeo nenhum. Mas é isso. Se cuidem e até mais. Por enquanto é só isso de novidades. Tchau. Sakakurumade Oikake tsuzuketa Tabi no hajimari wa Usurete nai kano Yuki ga tsukete Chikan da tate Otai utonai na te ieku Soku hanande demo Mei ni bieda haketemo Sousou de aruita Mashiato ga maga tsuyereteru kara Mokumara mo hanage saku michi wo Tomo ni aruke himara de Akirame susume maki sakama kairu kara Mutau made Atatashi yoru osore nai youni Atatakai hibi wo Tsukoshimasu yoni Tomo ni negata Tomo ni kemnaite Bokara wa nabina o shite yoku Atsare ni dake Mami awashite Mime o mesashite Mada de naku natemo Mo ni dato wa natemo Aro koro to onnaji Aozora ga ima yugateru kara Doku made mo hanaretaku michi wo Sonezaru e hare kamore Iki ga furesu kikawata Kikana o boi ni kasu kara Oh Numutawa made